Oi, gente, cá estamos nós para uma nova visualização. Hoje a inspiração vem de um desafio para quem é cantor, da afinação, de como saber ouvir as notas e toda a composição para poder colocar na voz aquela entoação, aquela entonação. E hoje nós tiramos, né, essas dúvidas, eu e Gilmar, para que a gente também se afine na hora de tocar e cantar. E a música hoje vem justamente dessa situação de quando você testa, né, o som do instrumento, testa o som, se está saindo ou não, porque às vezes a gente fica sem o próprio som. E tudo isso daí é um desafio para a gente. Esse desafio de estúdio, esse desafio de cantar, foi a inspiração dessa música, que justamente eu coloquei o título de som, tom, tom, tom. O tom e o som e a frequência têm muitas implicações, e tudo isso aparece na música e precisa de muita pesquisa, de muito afinamento. Então, é isso que foi a inspiração dessa música, e até o Gilmar vai explicar para vocês um pouco como é que ele entendeu que é importante essa afinação. Então, pessoal, com essa ideia da Marilena de conhecer totalmente o campo harmônico, né, conhecer os acordes que ela pode seguir com a voz, eu vou estar tocando uma música que, na verdade, não é bem uma música, é uma sequência de harmonia. Eu vou usar os sete acordes do tom, né, da tonalidade. Eu vou só excluir o diminuto, o sétimo grau da escala maior, porque a sonoridade dele é muito, vamos dizer assim, agressiva para uma proposta que a gente quer fazer aqui, mas vou tocar em cima dos seis tons, dos seis acordes, né? Dentro do tom de Mi maior, tá? Então, espero que vocês gostem aí. Vamos lá? Vamos trabalhar? Vamos cantar então, gente? Vamos lá. Som, tom, tom, tom. Longas tantas visões, som, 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 tom, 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 som, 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 tom, tom, tom. Como é bom, como é bom. Pro lembredo, a saber um segredo, a tocar o sino da paz, tantas milongas, tantas. Balões no céu, tom, tom, som, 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 tom, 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 som, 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 tom, tom, tom. Como é bom para um bem preto a saber um segredo, a tocar o sino da paz, tantas milongas, tantas visões. Turbilhões e florestas, delicadas em festas, a flor que canta o amor, a flor que canta o amor, tão bom. Todos seguem o som, todos seguem o som, tom, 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 tom. Todos seguem. Corre atrás.
chamar, que vai te indicar o segredo de amar. Som, tom, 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 tom. Beleza. Beijo. Até a próxima.